Manifestan sira ia kerson hak basic ba kareta militar Rusia niang ho di hatete fuang fila bauma. Ah, ah. Ia domingo semana ne komunidade ia sidade Ukrania kerson hak kilar ho di bauma, fila law uma lao ho ba kareta militar Rusia niang. E a vídeo nebe retam os reuters satetem manifestante sira Marsa Tudala Osakova Avenue, onde basic Bakareta militar rua nebe Maidadão, com pintura marca Z, no dar símbolo idanebe e a ligação Ho militar russianian. A foi em confronto com o manifestante Sira, que foi bandeira ucraniana, honune, carreta militar russa Sira fila na Rússia aquela área. Autoridades autoridade ucraniana disse que no sábado ne, Sira deixou uma mudança significativa em horas de ouro Hat e Kushne, na área linha frente, niang, no fundo, entre a Ucrânia e a Rússia, continua a cidade portuária Kherson. Rusia ha te katak, agora daudaun sira ma controla reziaun Kherson.